Fala galera, bom dia! Bem-vindos a mais um vídeo terça-feira, 6 de julho. Separei algumas informações para compartilhar com vocês. A primeira delas é sobre a Ambipar, que comunicou ontem por meio de fato relevante mais uma aquisição. Desta vez foi de 100% da empresa sabtech o valor da negociação, porém, não foi divulgado. Com 14 bases operacionais na Colômbia, a Sabtec atua há 17 anos na prestação de serviços com foco no atendimento a emergências ambientais no modal rodoviário. A companhia é líder de mercado na Colômbia e faturou 4,3 milhões de dólares em 2020, além de prestar serviços no México e também no Panamá. A empresa colombiana também possui um sistema de gerenciamento de risco e rastreamento total dos caminhões com alta tecnologia embarcada, onde também ela é líder de mercado com 55% do market share. A segunda informação é sobre a construtora Curi que ontem divulgou uma prévia do seu resultado operacional do segundo trimestre, mostrando que a empresa bateu o recorde ao registrar cerca de 683 milhões de reais em vendas, e este valor é 133% maior na comparação com o segundo trimestre do ano passado. No segundo trimestre de 2021, foram produzidas 1832 unidades, representando um aumento de 6,5% Comparado com o mesmo trimestre do ano anterior, ainda segundo a construtora, a geração de caixa operacional foi positiva e chegou à marca dos 71,7 milhões de reais, 17% acima do valor registrado no mesmo período do ano passado. Pessoal, vou ficando por aqui. Espero que vocês gostem das informações do vídeo. Lembrando que o conteúdo não é recomendação de compra ou de venda das ações. Eu vou deixar um abraço para o João Bosco o Rodrigo Maciel, o Raul Alexandre, o Vladimir da Silva e também para o Aristides Pimentel. Muito obrigado por assistir até aqui. Uma excelente terça-feira e bons investimentos, galera.